porque... Não, o bicho fica uma coisa assim, pode ser. O gato. Eu sou um rapaz. Eu assumo um compromisso. Pinduca nasceu Maurício Benques. O apelido foi dado graças à história em quadrinhos lançada em jornais brasileiros na década de 30, que fez bastante sucesso. Quem tá no balcão? Opa! Olá! Quem tá no balcão? Com licença. Quem tá no balcão? Aqui. Nasceu. Aqui. Bom dia. Bom dia. Na Caté. Morava aqui. Aqui é só no balcão. E aí, tudo bem? Como é que vai, senhor? É o Ricardo, é um maestro. Um prazer, viu? Uma honra para nós. Obrigado. Bom dia, como é que vai? Bom dia, prazer, Bernardo. Tudo bom? Bom dia. Seu Pinduca, nós já nos conhecemos. Já vim lá com o senhor há alguns anos. O senhor é Fux? A minha Fux? É, sobrinho do Henrique. Henrique? Da Leia? Não, é Henrique, o Samuel. Teve um Henrique, ficar de 56. 48, acho. 48 é do lado da minha casa. Riquinho, minha casa é 21. Era Henrique, a irmã dele. E o Samuel, meu pai era o Samuel. Samuel? É você, morava em frente à minha casa. É, exato. Casa 28. Falou 48. A memória de Pinduca está perfeita. Nos quadrinhos, Pinduca é um garoto careca e levado, como Benques parece ser até hoje, no sorriso que o acompanha em cada uma das histórias que conta. Sabe quem eu sou? Você quem é? Eu sou filho do Shmoo. 18. Qual é o teu nome? Qual é o teu nome? Daniel. Tá em fala isso que eu tô emocionado. Samuelzinho? Bom de bola. Bom de bola? Jogar direitinho, também não era muito bom. Não, ele era bom, jogava bem. O protético, chamou o Danilo. Ele que fez a dentadura, faço questão de vocês vejam. Foi ele que fez pra mim, de graça. Não paguei nada. Que ele trabalhava não sei aonde, e eu raquei os dentes. Botafogo. Ele fez os dentes, ele morava ele, a irmã dele, o pai e a mãe, na casa de 18. Ele é vivo ainda? Hein? Ele já jogou bola? Eu parei de passe lá naquele muro lá, que é aquela. O menino cresceu na Vila Doutor Alberto Sequeira, na Praça 11, no centro do Rio de Janeiro. A maior parte dos moradores era de imigrantes judeus vindos do leste europeu. Pinduca não completou o ensino fundamental. O sonho dele, como qualquer criança brasileira, era ser jogador de futebol. Ó, Pinduca antigamente jogava bola. Se ele hoje jogasse, se ele tivesse em forma, naquela época da seleção de Israel, ele estava na seleção de Israel, com certeza. Jogava bem, jogava. Né, Pinduca? O sonho ficou para trás e Pinduca começou a trabalhar como estofador. Não gostou. Entrou para a Marinha Mercante, onde ficou por 16 anos. De volta à terra firme, Pinduca embarcou em mais uma aventura, quando acabou empregado como apontador do jogo do bicho. Por que que o senhor foi preso? Dado com documento. Ah, não dá pra fugir, isso vai ser preso. Eu não era marginal, eu nunca fui preso por carro. Então a vigilância era assim. Chegava, tava um grupinho aqui, chegava vigilante. Documentos e porte de arma. A porte de arma, eu tava despreocupado com porte de arma, nem pra cortar aqui. Canivete para cortar a caixa de lá, eu não jogava. Documento. Então, ele parou uma massa na carteira de trabalho, tipo, para dar um teste, e não usava, não levava. Agora, é Frigilé, era uma loja de comestíveis que vendia todas as coisas judaicas, né? Sim, e que acabou, foi para Copacabana, abriu uma porta lá, mas era... Vendia massa de milho. Vendia massa, vendia... Pão preto, arengue, pino. Mas era caro, não? Era preço normal, né? Eu comprava ali. Meu pai também comprava uma senhora que fazia, morou na Presidente Vargas, fazia torta de queijo. Que beleza. Era apaixonado. Todo dia tinha que comer um pedaço. Ela tinha três filhos, um homem e duas mulheres. Não sei se ainda estão vivos. Agora, a mãe da Sarinha, que você gostava, ela tinha o mesmo nome da dona da loja que vendia os salgadinhos.
É o mesmo nome mesmo? Não sei. A mãe da Sarinha. Eu namorei, mas ela não gostava de mim. Eu gostava dela. Mas ela não gostava de mim. Mas o que Pinduca queria mesmo era namorar e se divertir no carnaval carioca. Judeus e negros, filhos de ex-escravos, se misturavam pela Praça 11. Foi num baile que Pinduca conheceu Celi, a mulata que viria a ser mãe de seus três filhos. Mas o carnaval do meu tempo, eu pegava bonde. E eles faziam palanque, onde a estátua do... Do Zumbi. Zumbi. Mas ali era também a Praça 11 também? Era, ali era a Praça 11. Em uma época onde intolerância e preconceito ainda persistem, Pinduca traz para a vila um exemplo de harmonia e convivência em uma roda de música ídis misturada com o samba. Olha só, hoje vai ser uma linda homenagem que eu vou fazer para o senhor. Não, obrigado. Shalom! Agora é ele. Legal. Olha, vai ser.